Estude a Bíblia. Estude no Rema, a escola que mais cresce no Brasil. Procure uma unidade perto de você. Boa viagem, Jaboatão dos Guararapes, Rio Doce, Paulista, Igaraçu e Zona Norte, Recife. Tempo de preparação não é tempo perdido. Você aprenderá sobre fé, cura, oração, autoridade, submissão, escatologia, dentre tantas outras matérias. Matrículas abertas. Faça parte você também. Centro de Treinamento Bíblico REMA Brasil Você está pronto para estudar a Palavra? Glória a Deus! Então gente, existe um versículo que está no meu coração e eu tenho mostrado aqui desde o culto de virada de ano, antes dele também acho que no último, penúltimo domingo o último domingo do ano passado, esse versículo subiu ao meu coração antes de vir à igreja, e eu creio que nós vamos estudar um pouco sobre isso. E isso vai nos ajudar, é sobre desenvolver uma confiança em Deus, em algo que nós não pegamos, sentimos ou tocamos, mas nós sabemos que é real. Ele é real, Deus é Espírito, e importa que aquele que adore a Deus o adore em Espírito. Amém? Ah, esse versículo que nós podemos colocar aqui na projetar aqui na tela, esse versículo bem conhecido, nós estamos estudando e tirando, extraindo o melhor desse texto que diz em Jeremias 17, versículo 7 e 8, diz, bendito o homem que confia no Senhor. Diga comigo, bendito o homem, bendito homem que, confia Senhor, que confia no Senhor e cuja esperança, que cuja esperança é o Senhor. É o Senhor. Diga: minha confiança, minha confiança e minha esperança, e minha esperança está, no está no Senhor. Amém? E ele explica que tipo de homem é esse. Ele dá uma, faz uma analogia com, com algo natural para explicar uma realidade espiritual. Essa é uma linguagem que é muito usada na Bíblia. Ele diz: que tipo de homem é esse que confia no Senhor e que tem a sua esperança no Senhor? Porque ele é como uma árvore, ele é como a árvore plantada junto às águas. Que estende as suas raízes, que estende as suas raízes para o ribeiro e não receia quando vem o calor. Mas a sua folha fica verde e no ano da sequidão não se perturba, nem deixa de dar fruto. Amém. Você vai prosperar em meio ao caos. Amém. Desde que a sua confiança esteja no Senhor, Amém. não na bolsa de valores, não no sistema de governo, Amém. mas confiando em Deus. Ele é Jeová Jirê, então nós devemos estender as nossas raízes e desfrutar daquilo que o Espírito de Deus tem falado ao nosso coração, os conselhos, os princípios, as ideias que Deus tem para nós, mas algo que eu quero falar aqui é que no ano da sequidão não se perturba e Jesus ele diz para nós, na sua palavra ele diz, no mundo você vai ter aflições, mas tem de bom ânimo, porque eu venci. As aflições, você nem precisa pedir para vir, que elas virão. As aflições, elas virão. Jesus, ele já estipulou isso, já deixou bem claro para mim e para você: nós estamos remando contra a maré. Nós, quando decidimos andar em integridade, andar de uma forma em amor, andar justamente, nós vamos sofrer algumas adversidades. Mas eu gosto de falar que o amor. Ele sempre será, como o irmão Reagan diz, sempre será o caminho para a vitória. O amor é um caminho, sobremodo, excelente. O amor não é uma arma de defesa, mas é uma arma de guerra. Amém? Amém? Diga o amor de Deus: o amor de Deus. Sempre, vai à sempre vai à frente. E essa questão das aflições não deveria ser uma revelação para mim, para você, porque é algo que vai acontecer ser afligido, mas. É tão bíblico a aflição como o ânimo. Amém. Eu vou dizer de novo. É tão bíblico a aflição como o ânimo. Amém. É possível em meio ao caos? É possível em meio às aflições ter ânimo? Diga sim. sim. Diga alegria do, alegria do Senhor. Não é uma alegria que vem de fora para dentro. Diga, é uma alegria que vem de dentro para fora. Diga, alegria do Senhor é minha força. É minha força. Alguém já lhe perguntou alguma vez na vida, quando você era pequeno ou grande, ou até mesmo agora? Alguém já lhe perguntou assim? Você está com medo? Alguém já, alguém já perguntou isso a você? Você está com medo? Alguém já fez essa pergunta? Jesus, ele fez essa pergunta. E olha que Jesus fez essa pergunta. E que parecia mais uma piada ou algo engraçado do que ele ser sincero e perguntando isso. Porque foi em meio a uma, um naufrágio, em meio a uma grande tempestade, e Jesus é acordado pelos discípulos e ele pergunta: Você está com medo? Eu, se eu estivesse lá, eu perguntava: O senhor está brincando com a gente? Um rolo desgraçado desse, o barco vai se afundar. E o senhor ainda pergunta se, se eu estou com medo? Claro, tanto é que eu lhe acordei. Pergunta seu irmão do lado, você está com medo? Você está com medo. Aleluia. Abra sua Bíblia comigo, em Marcos, Mateus capítulo 8. No ano da sequidão, não se perturba. Existe medo de muitas coisas. O medo ele sempre será apresentado para mim para você em várias formas: medo de morrer, medo de ser roubado, medo de adoecer, medo de morrer liso. <laughs> Porque vocês estão rindo. <laughs> Tem medo, medo, medo de muitas coisas: medo de barata, medo de rato, medo de gato, medo de um monte de coisa e o medo sempre vai se apresentar mas eu fico pensando sobre a questão do medo e do temor é muito parecido uma coisa com outra E você só vai saber diferenciar isso pelo espírito a ah, só a palavra consegue separar a mente do espírito medo e temor é muito juntos dois a gente não pode trazer uma definição isso é medo isso não é, isso é temor enfim ah, mas o medo, ele ou o temor, como você queira chamar, nos ensina muitas coisas. Você deixa de fazer algumas coisas erradas por causa do medo. Amém? É, ou talvez o temor, como você queira, como você acha melhor, o, o temor do Senhor é o princípio da sabedoria. Algo, é algo sábio você temer, você às vezes não faz, não planta um tipo de semente porque você sabe que vai colher. Não é verdade? Isso é um temor. Isso é de uma certa forma é importante. O que eu acredito que o medo, ele, ou o temor, enfim, ele traz alguns ensinamentos para nós. Eu não estou falando aquele medo de escravidão, aquele espírito desgraçado que nos coloca dentro de uma de uma depressão, de uma angústia profunda, mas são algo que nós podemos tirar proveito de não fazermos hum, coisas precipitadamente por causa dessa questão mesmo do medo ou do temor ou de errar aquele sentimento não se eu fizer isso eu vou colher isso isso gera um certo medo e o temor do Senhor é o princípio da sabedoria vocês estão entendendo isso? Glória a Deus Aleluia. E essa questão do, do temor, do medo, ah, o medo nos ensina que nós não temos asa para voar. Não é verdade? Você já ficou em cima de um prédio, ou passou perto de algo bem profundo, e aquele sentimento de que você, se cair, você vai se esborrachar, e gera aquele sentimento, ah, Talvez seja um pouco, para nós, um pouco de, de escândalo falar que é medo, mas é medo mesmo. É um medo que se tem, porque nós não concordamos com o espírito de medo. Nós resistimos ao medo. Quando estou entendendo? Mas eu quero que você entenda: há um proveito em você temer algumas coisas. Amém. Há um proveito em você temer. Em ser precipitado, você deve se temer e não ser, é, não ser pessoas que são precipitadas demais para tomar decisões. E nós vamos ver algumas coisas aqui sobre isso, porque em meio à sequidão, em meio a notícias constrangedoras e paralisantes, eu e você não precisamos ter medo, nós precisamos desenvolver confiança nele. Sobre tudo que se deve guardar, guarda o coração, Amém. guarda aquilo que te foi confiado. Deus não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa, Amém. Aleluia. Mateus capítulo 8. Jesus acalma uma tempestade, versículo 23: diz: então, entrando ele no barco, seus discípulos o seguiram. Verso 24: e eis que sobreveio no mar. Uma grande tempestade, de sorte que o barco era varrido pelas ondas, entretanto Jesus o que? De sorte que o barco era varrido pelas ondas. Vamos ler mais com mais detalhe o versículo 24. Eis que sobreveio no mar uma o que? Quantos sabem que uma tempestade já é ruim? Mas aqui enfatiza uma grande tempestade. Uma grande tempestade, diga comigo, uma grande tempestade. uma grande tempestade. Quem está narrando isso aqui pelo Espírito de Deus é Mateus. E não eram homens que. Aqui, se nós antecedemos algumas folhas, está registrado em Marcos e Lucas também. Você vai perceber que ao longo do Evangelho de Mateus, Jesus faz alguns milagres, algumas coisas poderosas aqui. E a narração de Mateus aqui, se você for esmiuçar esses termos no grego, você vai perceber que essa palavra dessa grandeza dessa tempestade, esse termo que é usado para engrandecer essa tempestade, aconteceu duas ou três vezes na Bíblia. Uma delas foi quando Jesus morreu e houve aquela turbulência e aqueles trovões e aquelas coisas todas e a terra tremeu. Esse mesmo termo para essa grande tempestade é usado nesses momentos onde a terra tremeu quando Jesus entregou o seu espírito. Então, o que Mateus estava narrando aqui era algo grande, uma grande tempestade. Uma grande tempestade. Mas a Bíblia diz: entretanto, porém, todavia, Jesus dormia. Aleluia. Glória a Deus, Amém. Aleluia. Glória a Deus. Entretanto, Jesus dormia. Aleluia. Glória a Deus. O melhor é esse daqui a pouco. Verso 25 diz: Mas os discípulos vieram. Acor vieram acordá-lo, clamando: Senhor, salva-nos, salva-nos, perecemos. Verso 26, perguntou-lhes então Jesus: Por que sois tímidos? Homens de quê? Homens de quê? <laughs> Por que vocês estão com tanto medo? Isso é na nova versão internacional. Por que vocês estão com tanto medo, homens de pequena fé? Aleluia. Por que você está com medo? Olhe para mim aqui. Então, nós sabemos que é uma grande tempestade. Uma grande tempestade. Jesus estava dormindo. Eu acharia muitas coisas. Acharia que Jesus estaria brincando se eu acordasse ele e ele dissesse: assim, Humberto, tá está com medo? Não, o senhor estava fazendo uma pergunta, o senhor está brincando comigo. Eu acharia que ele tinha ficado irritado porque eu fui acordar ele, tirar ele do sono. Jesus, Jesus, acorda. E quando Jesus se levantasse, ele disse: tá com medo, Humberto? E eu, eu poderia ter dito: Senhor, o senhor está com raiva porque eu lhe acordei, mas eu preciso de ajuda. Enfim, eu poderia pensar mil e uma, mil e uma coisa aqui sobre esse aspecto. Mas eu não acredito, de forma nenhuma, que Jesus faz qualquer palavra ou qualquer comentário à toa, ou, de, ou desprovido de qualquer conhecimento, porque Jesus, embora sendo um homem aqui na Terra, Jesus era Deus. Sim. E Jesus, ele andava inspirado pelo Espírito, e ele dizia: as palavras que vos digo, elas não são. As palavras que vos tenho dito são espírito e são vida. O que eu tenho dito a vocês é, é o que eu ouço o Pai falar. Jesus não disse isso no susto ou porque se acordou e disse... Vocês estão com medo? Para que vocês me acordaram? Não, não. Eu acho que isso tem um propósito aqui. Eu acho que isso nos ensina algo importantíssimo. Porque nesses últimos dias... Existe um estresse, eu acredito que a humanidade está andando no maior nível de estresse que já pode andar, com muito medo das coisas. Mas medo, medo, medo mesmo. E a pergunta hoje: quantos creem que a Bíblia é Deus falando com você? Amém. Antes de vir para você, veio para mim. Eu vi Jesus. Hoje eu passei uma boa manhã. Dentro do quarto, depois fui para a sala Anotar algumas coisas, escutar algumas coisas Passei uma... Acredito que até 12 e meia Toda manhã estudando e pensando E essa pergunta me via Vinha a mim Humberto, você está com medo? Humberto, você está com medo? Senhor, o Senhor quer fazer essa pergunta para mim Ou quer que eu ensine sobre isso? E o Senhor me leva Para esse texto Que eu acabei de te mostrar Bendito homem que confia no Senhor, tem algo para a nossa igreja nesse texto? Tudo que eu vou estudar, tudo que eu vou pensar sobre o que vou falar na igreja, ou para onde eu vou, esse texto vem novamente para cima de mim. Bendito o homem que confia no Senhor e cuja esperança é o, é... E cuja esperança é o Senhor. Porque ele é como árvore plantada junto às águas que estende as suas raízes para o ribeiro. E não receia, não receia, não receia, não tem medo quando vem o calor, mas a sua folha fica verde, e não e no ano da sequidão não se perturba. Aleluia! O que é isso? Palavra de Deus para as nossas vidas, para quê? Para que fé se levante. E você permaneça firme quando os rumores se levantarem. Aleluia, no ano da sequidão você não vai se perturbar, Aleluia. mas ainda assim vai dar fruto. Aleluia! Aleluia! Glória a Deus! Eu não sei, estava pensando sobre Pastor Ricardo e Vanessa, eles vão para uma viagem. Parte trabalho e parte é, passeio. Eles vão para o Centro de Treinamento Bíblico Rema, nos Estados Unidos, em Tulsa Eles estão indo. E eu fiquei pensando, é, pastor Ricardo e Vanessa, eles algumas vezes tentaram ir, algumas vezes não deu certo. Mas no ano que o dólar está a reais, e 10, ou 15, ou 20, quatro reais e 20... É o ano que a porta se abriu para gente. Vocês são muito prósperos. Eu, eu só consigo enxergar isso. Estude a Bíblia. Estude no Rema, a escola que mais cresce no Brasil. Procure uma unidade perto de você. Boa viagem, Jabotão dos Guararapes, Rio Doce, Paulista, Igaraçu e Zona Norte, Recife. Tempo de preparação não é tempo perdido. Você aprenderá sobre fé, cura, oração, autoridade, submissão, escatologia, dentre tantas outras matérias. Matrículas abertas. Faça parte você também. Centro de Treinamento Bíblico Rema Brasil.